Bom dia! Que a paz de Deus esteja com você neste novo dia que se inicia. Sexta-feira, sexta-feira, estamos na 15ª semana do tempo comum. Hoje, bênção para que não falte o alimento de cada dia em sua casa, em sua mesa. Prepare-se aí para rezar junto com o padre. Hoje eu quero mandar o meu abraço com muito carinho para o povo da cidade de Angical, na Bahia. Deus abençoe vocês de Angical, que também estão acompanhando o padre Alessandro Bob, então pelas redes sociais, recebendo a bênção do dia, compartilhando. Que alegria! Um grande abraço para vocês e tamo junto na missão de evangelizar. Evangelho de hoje, Mateus capítulo 12, versículos de 1 a 8. Naquele tempo, Jesus passou no meio de uma plantação num dia de sábado. Seus discípulos tinham fome e começaram a apanhar espigas para comer. Vendo isso, os fariseus disseram-lhe: "Olha, os teus discípulos estão fazendo o que não é permitido fazer em dia de sábado." Jesus respondeu-lhes: "Nunca lestes o que fez Davi quando ele e seus companheiros sentiram fome? Como entrou na casa de Deus e todos comeram os pães da oferenda, que nem a ele nem aos seus companheiros era permitido comer, mas unicamente aos sacerdotes? Ou nunca lestes na lei que em dia de sábado no templo os sacerdotes violam o sábado sem contrair culpa alguma? Ora, eu vos digo, aqui está quem é maior do que o templo. Se tivesseis compreendido o que significa quero a misericórdia e não o sacrifício, não teríeis condenado os inocentes. De fato, o Filho do Homem é Senhor do sábado." Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Filhos e filhas, mais uma semana vai chegando ao fim, hein? Amanhã já é sábado. E no evangelho de hoje, os fariseus criam caso, eles adoravam criar caso, né? E hoje criam caso porque os discípulos de Jesus estavam apanhando espigas para comerem em dia de sábado. Na verdade, o problema não era nem eles estarem comendo, se alimentando. O problema era eles estarem apanhando as espigas no sábado, pois apanhar espigas era considerado um trabalho. E na lei dos judeus, no sábado, não se podia realizar nenhum tipo de trabalho. Jesus, então, provoca naqueles fariseus uma reflexão mais profunda: o sentido e o espírito da lei. O fato é que os fariseus eram, assim, bem legalistas, né? Eles se esforçavam para fazer ali tudo ao pé da letra, tintim por tintim, como estava escrito na lei. Mas muitas vezes não procuravam refletir e entender o sentido da lei, a finalidade da lei, o espírito da lei. Eles tinham dificuldade de fazer essa leitura, essa compreensão. E Jesus, então, quer fazê-los compreender o verdadeiro sentido do sábado. O sábado foi feito para o homem e não o homem feito para o sábado. Ou seja, que sentido teria uma lei de respeitar o sábado, mas que colocasse em risco uma das necessidades mais básicas do ser humano, que é se alimentar, garantir sua própria sobrevivência, sua própria existência? Não teria sentido ter o sábado se não tivesse o homem. Então, na ordem da criação, o homem precede o sábado. E nesse sentido, o sábado, na hierarquia das leis, deve garantir a vida do ser humano, para que aí, existindo o homem, ele possa guardar o sábado. Esse é o sentido. Jesus não quis abolir a lei, mas Jesus quis fazê-los compreender o sentido, a finalidade da lei, que nesse caso visava, além do louvor que deveria se prestar a Deus no sábado, também a proteção da vida, da dignidade da pessoa humana. E aí então, filhos e filhas, a partir disso,
Podemos também refletir sobre o sentido que tem para nós o domingo. Sim, porque nós cristãos assumimos o domingo com este valor, com este sentido que tinha o sábado para os judeus. E por que o domingo, padre? Porque o domingo foi o dia da ressurreição do Senhor. Então, na nova e eterna aliança, nós já não vivemos mais sob o paradigma da ordem da criação no Antigo Testamento, mas nós vivemos sob o paradigma da ordem da redenção no Novo Testamento. Jesus, o novo Adão, ressuscitou, vencendo definitivamente a morte no primeiro dia da semana, o domingo. Por isso, o domingo significa dia do Senhor, dias Domini. E por isso esse dia é honrado e guardado por todos nós cristãos. E como é que nós guardamos o dia do Senhor? Será que as famílias ainda hoje estão guardando o domingo? Olha, o domingo é o dia da semana que nós devemos, em primeiro lugar, dedicar a Deus, mas também ao descanso e à família. Infelizmente, em muitas casas já não há mais essa consciência. As pessoas inventam tanta coisa para fazer no domingo que chega no final do dia ou na segunda-feira, as pessoas estão quebradas, estão mais cansadas ainda. Verdade seja dita, muitos nem na casa de Deus se lembram mais de ir. A gente tem 6 dias da semana para trabalhar, para fazer as coisas que a gente precisa fazer, e um dia, pelo menos um dia, para a gente ir à casa de Deus, agradecer, louvar, renovar as nossas forças, a nossa fé, encontrar com os irmãos. Mas, infelizmente, muitos acham que não precisam. E aí, o dia que era para ser o dia de Deus, o dia da família, no sentido saudável da coisa, tem se tornado, em muitas casas, é o dia da bagunça, é o dia da bebedeira, é o dia da jogatina, é o dia do desperdício, é o dia das músicas e das danças profanas. Veja, isso já não tem mais nada a ver com o verdadeiro sentido do domingo. É triste ver muitos lares, muitas casas, até que se dizem católicos, cristãos, mas o domingo pode ser o dia de tudo naquela casa, menos o dia do Senhor. Filhos e filhas, possamos resgatar e viver o verdadeiro sentido do domingo como dia do Senhor em nossas casas, em nossas famílias. Que seja o dia da gente buscar a Deus, da gente fazer o bem, da gente conviver de modo sadio com a família, com os amigos, realizando coisas boas, dedicando o devido tempo também ao justo descanso e assim renovarmos as nossas forças para a nova semana que Deus nos concede. Vamos rezar. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, obrigado, Senhor, pela vossa palavra, e nós queremos, iluminados por este santo evangelho, invocar a vossa bênção sobre os vossos filhos e filhas, para que não falte em suas casas, em seus lares, o alimento de cada dia, o pão de cada dia, assim como os discípulos que em dia de sábado colheram as espigas para se alimentarem, que a vossa providência esteja sempre presente sobre a vida desta pessoa que reza comigo, para que não falte a ela e a sua família o alimento necessário de cada dia, mas que não falte também, Senhor, o alimento da fé, o alimento da vossa palavra, o alimento do vosso Espírito Santo, fortalecendo e nutrindo espiritualmente este lar, e que desça sobre você, sobre a tua casa, esta bênção de Deus, a fim de que haja sempre o alimento na mesa, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém, amém, amém. Deus seja louvado, fique no colo da mãe, deixo para você o meu abraço, reze comigo a bênção da noite. Amanhã, com a graça de Deus, tamo junto com a bênção do dia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.